Levante. Terá parto saudável. Levante. Em nome de Jesus, segue. Está livre. Teu sofrimento acabou. Não se preocupe, eu reverto esse caso. Recebam vossa vitória. Cidade. Vai dormir com o bebê. Está curado. A partir de hoje verá luz na sua vida. Está abençoado. Estou a ver algo ligado ao ministério e ao governo. Uma promoção a vir para si. Leva nas mãos. Eu quero, neste momento, por instante, abençoar os obreiros, todos, daqui de Gaza. Pai, em nome do Senhor Jesus, eis aqui os teus servos, que dia e noite ainda da sua vida ao seu serviço. O Senhor conhece a necessidade de cada um deles. E segundo as tuas riquezas em glória, eu peço que supra cada uma de todas as suas necessidades. Em nome do Senhor Jesus. E eu peço também que eles encha com teu Espírito. Que a tua glória cresça neles. Proteja o coração deles, o espírito deles, o corpo deles. Para te servir sem nenhuma interferência demoníaca. Toda seta que vier contra eles é cancelada. Que eles prosperem em tudo o que fizerem. Em nome de Jesus. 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 Ai, eu não posso. Acaso. Ania. Levanta. Que o Deus de quem sou e a quem sirvo se lembre de si e da sua esposa. Obrigado, Pai. Por terem cedido esse espaço. Obrigado, Pai. Para a igreja. Obrigado, Pai. E que o seu nome esteja no livro da vida.
Obrigado, Pai. Do nome da sua esposa. Obrigado, Pai. Que todas as bênçãos dos céus venham para vocês. Obrigado, Pai. Nos vossos negócios e na vossa família. Obrigado, Pai. Eu vos abençoo. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus. Agachoroia. Profetizo que vocês todos prosperem. Quer em trabalho, quer em casamento, quer no ministério, quer no servir, quer na vida, em todos os aspectos. Seja abençoado. Cachorro. Receba casamento também. Cachorro. Seja abençoado, menino. Seja cheio do Espírito Santo. Seja abençoado. Seja abençoado. Sejam abençoados todos. Abra as mãos.